amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Eu peço a você que observe a entrada do ar nas suas narinas, sentindo o ar mais frio entrando, o ar mais morno delas saindo. Isso vai relaxar você, ajudar você a mergulhar em seu mundo interior. É seguro. Aliás, é um universo divino criado por Deus para você. Observe em torno de você os sonhos da vida. Os sonhos realizados por seus familiares no seu entorno, na vizinhança, os sons da rua. E agora, repita para você. Eles não terão jamais o poder de afetar você. Você pode mergulhar no seu universo íntimo e desligar-se deles, desses sonhos, à medida que você se aprofunda ainda mais nesse sagrado encontro. Agora, você pode perceber que no centro do seu tórax há uma fonte de luz. É o seu centro cardíaco. E neste centro cardíaco, você tem um verdadeiro portal interdimensional que pode fazer você entrar em contato ainda mais profundo com a energia divina que vive em você, que vive em todas as coisas, em todos os seres. Imagine que você está pequenininha, pequenininho, e que está mergulhando neste portal de luz. É tanto amor, tanta serenidade. Este é um lugar seguro da sua alma. E nele você pode caminhar, desejando encontrar Jesus. Basta pensar nesse desejo que você se liga psiquicamente a este espírito luminoso que é o gestor da sua experiência evolutiva na Terra, o nosso irmão maior. Pense em Jesus. Traga para sua mente a imagem mais bela do Cristo e veja-o à sua frente estendendo as mãos para você. Coloque as suas mãos sobre as mãos de Jesus e você poderá sentir a energia divina que delas brota e que penetra agora pelas suas mãos, percorre toda a área dos braços e chega ao seu corpo perispiritual e físico. Você está se banhando na energia do Cristo. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Jesus é o caminho através do qual Deus chega até você. Banhe-se nessa energia. Ela está ativando o seu sistema imunológico. Ela está levando para todas as células que compõem o seu perispírito e o seu corpo físico. Ela está levando saúde, está levando equilíbrio, está levando paz, está conduzindo alegria. Sinta isso em seu ser e deseje compartilhar este momento, essa energia santa com seus amores. Pense neles. Deseje que eles recebam esta luz, que eles recebam esta paz, que eles recebam este amor
em todos os níveis do seu ser, em todos os níveis do ser que eles têm, dos veículos de expressão que eles são próprios. Que eles estejam em paz. Agora vamos expandir ainda mais esse amor em forma de luz para que ele envolva toda a Terra. Envolva protegendo aqueles que ainda não pegaram a Covid-19, numa aura esbranquiçada que funciona como um potente escudo contra vírus e bactérias, sobretudo a Covid. Mas vamos pensar nesta energia santa, dando vigor, dando equilíbrio àqueles que já foram acometidos pela doença, a todos os que estejam sentindo dores físicas, a todos os que estejam sentindo dores morais. Vamos espalhar essa luz, veja com os olhos da sua mente por todo o planeta Terra. Que os seres humanos acolham essa energia e que a paz seja em cada mente e em cada coração. Graças a Deus.